Prazer em vê-lo mais uma vez. Graças. Mas, só um instantinho. Robin, qual foi a última vez que você esteve aqui no Brasil? Quando é que você esteve aqui? Há seis meses. Há seis meses. Seis meses. E agora fica quantos dias conosco? Mais ou menos 10 a 15 dias. Lançando essa música, né? Lançando essa música, Chuva Fina. É novo disco esse? É parte do disco, o primeiro disco meu, sozinho, não? O primeiro, sim. Do primeiro LP. A primeira música que fez sucesso aqui no Brasil foi a que, você cantou há seis meses atrás. Sim, Hello. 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 E agora essa música também faz parte desse disco. Se Deus quiser. Ah, sim. Uhum. Mas que cabelo é? Olha só o cabelo, o tamanho do cabelo. Que cabelo é esse, Rob? Você cresceu? Você tá com quantos anos, Rob? 19 agora, 19 anos. Muito bem, é um prazer grande tê-lo aqui. Deve estar cansado, né? Um pouco. Você também, né? Bastante. Mas você pode voltar semana que vem antes de você voltar aos Estados Unidos? Está morando em Los Angeles agora. Morando em Los Angeles. Vendo em Los Angeles. Antes de voltar aos Estados Unidos, queremos que você volte aqui ao programa para cantar mais uma vez essa música tão bonita. Ok. Tá certo? Ok. Mais uma vez, muito obrigado por ter vindo ao nosso programa.